E Olá, queridos amigos, bom dia ainda. Uma vez mais nos reunimos aqui porque o Senhor nos dá a grata oportunidade de, de continuarmos estudando a Sua palavra. Agora desde uma perspectiva diferente, continuaremos estudando a palavra de Deus, mas a partir da, da noção que precisamos ter de como é importante também desenvolvermos uma boa saúde. É, vocês que nos acompanham também dos seus lares, agradecemos por vocês estarem nos prestigiando e nos dando esse acesso até a casa de vocês e, dessa maneira, também vocês estando aqui conosco, acompanhando as nossas atividades. É, nós chamamos uma pessoa que, para a gente, é muito especial, nosso querido irmão Paulo Ribeiro. É uma pessoa que tem uma, uma vasta experiência aí na área da saúde e fiquei feliz até que tem algumas pessoas no nosso meio que mudaram hábitos alimentares, se tornaram vegetarianos e aderiram a... Práticas saudáveis na alimentação pelo trabalho dele. Eu gostaria até de convidá-lo aqui à frente. É... Nós vamos trabalhar da seguinte maneira: é... nós vamos ter uma hora em que ele vai estar apresentando o conteúdo, e como pode ser que surjam dúvidas, depois que terminarmos essa uma hora, esse período até o almoço. Ele falou que pode estar tirando dúvidas dentro daquilo que ele apresentar aqui no tema da reforma de saúde. Então, vocês podem permanecer e quem quiser tirar suas dúvidas, fazer suas perguntas, ele vai estar à disposição. A gente agradece pela oportunidade. Foi uma longa jornada. Coitado, ele já está quase dois dias aí tentando chegar aqui e teve que viajar a noite toda, mas que Deus possa honrá-lo e também agora é, é, alimentar o seu povo com esse ramo tão importante da obra também. Obrigado. Bom dia. bom dia. Tudo bem com vocês? Bem. Agora eu estou bem, mas onde eu estava feito um zumbi. <laughs> Gente, é muito legal estar aqui com vocês. Muito bom, maravilhoso. Estou viajando por esse Brasil afora. Deus está fazendo algo maravilhoso com esse ministério de saúde. Muitas pessoas felizes, restauradas dos seus problemas através da alimentação. A alimentação que Deus deixou para a igreja adventista, para cuidar de três faculdades que Satanás quer destruir: a física, a mental e a espiritual. Isso é maravilhoso. Quando nós encaramos a alimentação não só como um hábito, um estilo de vida, mas como uma forma de adoração, é melhor ainda, porque você vai entender que você é um ser como um todo e não dividido, cabeça por um lado, membro por outro e, e tronco por outro. É um ser como um todo. E não é não é dividido também em mente a, a um espírito, ou seja, é um ser completo. Nós quando no, o nosso cérebro ele ele trabalha, ele trabalha pensando no físico e também no espiritual. Então a alimentação ela tem muito a ver com, isso, com o lado espiritual. Eu trabalhei com pessoas depressivas ou pessoas com ansiedade ou síndrome do pânico. Trabalhei com o lado espiritual. Trabalhei com uma menina endemoniada no, nos Estados Unidos, que ela da, da igreja evangélica. Quando a mãe falou que ela se manifestava a voz na vida dela, e que muitas dessas vozes eram orientando para o mal, eu disse, ela está ela tá com demônio. E a mãe dela disse para mim, é, eu acreditava nisso também, só que eu não queria... Eu, eu pensava nisso só que eu não queria acreditar que fosse isso Daí eu disse, bom então vamos trabalhar com um, um projeto diferente nós vamos fazer a alimentação totalmente crua que foi dada no Éden e vamos trabalhar com momentos a sós com Cristo e a mãe disse mas como é que é isso nós somos evangélicos nós vamos na igreja vocês vão na igreja pode estar 50 anos na igreja mas não conhecer a Cristo então eu quero mostrar a intimidade de, de viver na intimidade com Jesus e aí ela disse: tá, "Então, eu quero saber, eu quero conhecer agora. Agora eu fiquei curiosa." Deus, então, é isso que eu vou fazer, mostrar como caminhar com Jesus, como ter uma amizade com Jesus. Para ter uma amizade, nós precisamos ter um relacionamento. E nós podemos conhecer a Jesus da Bíblia, mas não ter um relacionamento com ele. Nossa oração pode ser apenas um monólogo de minutos e não ter um relacionamento com ele. Então daí eu comecei a ensinar as duas. Fizemos uma ela ela me pagava o acompanhamento para me mostrar as coisas para ela. Eu digo, Jesus é maravilhoso. Ele dá até o um recurso para a gente ensinar as outras pessoas. E aí, ela começamos a trabalhar. Todos uma vez por semana, a gente sentava e eu começava a mostrar para ela realmente o que é viver momentos a sós com Cristo. E aí começamos a trabalhar dessa forma. Olha, vocês vão fazer de Jesus seu melhor amigo, o caminho a Cristo. E aí comecei a mostrar o caminho a Cristo para elas. Ficaram primeira, a ficar apaixonada. Primeira primeira sensação é conhecer a Jesus. Quem é Jesus? Quem é Jesus para você? Você pode dizer ele é a luz, é, é o meu pensamento, ele é o meu, a minha manhã. Mas poucas vezes você diria Jesus é uma pessoa. Porque é tão é tão comum que Jesus é uma pessoa que a gente não quando pergunta quem é Jesus para você você não vai dizer uma pessoa, porque se você dissesse, Jesus para mim é uma pessoa, eu diria, ah, então tu tens uma amizade com essa pessoa? Tu te relacionas 24 horas com essa pessoa? Ou às 16 horas tu está acordado? Ah, eu acho que não. Eu acho que eu tenho mais relação com, com o Pedro, o Jorge, a Maria, a, a Lourdes, do que com essa pessoa chamada Jesus então, se eu relaciono mais com os seres humanos, eu posso estar caindo mais no papo do videozinho do YouTube, eu posso ficar caindo no papo do videozinho do doutor fulano de tal, eu posso estar caindo no papo do cientista que disse que deve ser assim, e não cair na palavra verdadeira daquele que é o caminho, a verdade e a vida que já deixou tudo escrito. Quando vem um irmão adventista e diz, Paulo, olha o que falaram bem do vinagre de maçã, eu disse, e tu sabe o que Jesus falou do vinagre? Tu conhece mais os amiguinhos do YouTube, mas não conhece o amigo Jesus? O que ele falou sobre vinagre? E que diferença tem do vinagre de vinho, o vinagre de, de cana e o vinagre de maçã? Qual é a diferença? Nenhuma. Todos são acéticos. Ou ácidos acéticos. E todos vão enfervecer a tua mente. Todos vão atrapalhar a conexão do Espírito Santo. Mas que um camarada lá que estava com estoque de vinagre de maçã contratou uma equipe de marketing, vamos fazer um marketing legal aí no Brasil, para que esses tontos comprem vinagre de maçã? Vamos, como é que a gente faz? Assim ó, plá, e vão vender, hu! Uh! Eu quando estava eu na Argentina, que escutei esse marketing aqui, eu digo, ai Senhor, perdoa os nossos irmãos adventistas aqui, muitos vão cair no papo do satanás. Por quê? Porque não conhecem o que o amigo Jesus falou, mas vão atrás dos outros amiguinhos. Então, o que, que você passa mais contemplando o seu, durante o seu dia? Amizade de Jesus ou outras coisas? Aí é onde que começa a relação. Porque sem relacionamento não tem amizade. Sem relacionamento não tem noivado. Sem relacionamento não tem casamento. Ah, mas eu quero estar na festa de bodas do cordeiro. E como tu vai na festa de bodas? Em primeiro lugar, para estar na festa de bodas, tu tem ou ser a noiva ou ser amigo do noivo. O pai do noivo, com a ideia palestina, a ideia hebraica, não convida estranhos para o casamento do seu filho. Quem convida é o pai do, do noivo na Palestina. E Jesus, quando falou da festa de boda, ele falou com o pensamento palestino. O pai do noivo convida os amigos do noivo. Ai, meu Deus, você é amigo do noivo? Você está se relacionando com o noivo? Porque se você não é amigo do noivo, você não está na festa da. Da, da irmã aqui, ó. né? Como é que é o seu nome, irmã? Quiser é que tá na frente, é você, Hã? Mariana, eu vou estar tá na sua festa de boda se você for a, a noiva do Cordeiro e eu sou amigo do Cordeiro, você convidar para o seu casamento? Olha só que fácil. E aí, se vocês são amigos do noivo, o pai vai convidar vocês para o meu casamento. A minha festa de boda com Jesus, vocês vão serão um convidados. Amém? Mas vamos nos relacionar. Todo casamento começa com uma amizade. Quando dois jovenzinhos estão muito caminhando juntinhos, pode, pode ter certeza que vai terminar em casamento. Então se você está muito relacionado com Jesus, muito relacionado com Jesus, caminhando todo dia com Jesus, como é que vai terminar essa amizade? Amém! Amém. Glória a Deus! Que termine o casamento, porque essa festa vai ser maravilhosa. Não tem festa mais linda que a festa de Bodas do Cordeiro, eu quero estar lá. Das duas formas. No seu casamento, e sendo a noiva do cordeiro, Amém? Lute. Enfrente os leões. Enfrente as batalhas. Porque não vai ser fácil. Pensa que é fácil ser amigo de Jesus? Não é fácil ser amigo de Jesus. Coisa mais difícil no mundo é ser amigo de Jesus. Pergunte para Enoque. Pergunte para Jó. Pergunte para Ló. Pergunte para Davi, que realmente enfrentou gigantes, mas é sendo amigo do noivo, amigo de Jesus, que ele pôde enfrentar gigantes. Foi sendo amigo de Jesus que ele pôde enfrentar leões, enfrentar ursos. E é sendo amigo de Jesus que você vai enfrentar os seus leões, seus ursos, seus monstros, seus gigantes. Quando não somos amigos de Jesus, as lutas são mais difíceis. Não vamos deixar de ter lutas, vamos ter lutas, mas vai ser muito mais fáceis. Ontem no aeroporto eu orava, Senhor, parece assim que o Senhor não quer que eu vá. Já tivemos problema na fronteira, para cruzar para cá. Tentei entrar pelo Uruguai, pensando que ia ser mais fácil, economizar uma hora, 130 quilômetros. Pegaram todos os nossos produtos porque a gente cruza para a Argentina com um top de 300 dólares de produtos. E tudo sempre passei mais, 20 anos passando, 30, quase 30 anos passando, produtos para cá, das coisas que eu fabrico lá. Eu tenho uma fábrica de produtos naturais, aí eu trago barrinhas, trago leite de soja, shake proteico, tudo para vender, pó para fazer maionese de soja, trago para vender para os meus irmãos, tudo livre de glúten, não transgênico, sem açúcar, tudo produto natural. E todo mês eu passo, eu vou Brasil fora, do dois seminários por mês e trago produto direto. Às vezes eles até, eles até averiguam, olha ali a, a, a nota, o boleto que eu faço, e nenhum problema. Mas eu não sabia, pela primeira vez me meti pelo Uruguai e estava proibido passar qualquer produto alimentício pelo Uruguai. Peguei, Pegaram tudo. Já tivemos aí quatro, cinco horas na alfândega. Brigando e não adiantou. Agora, quando voltar, eu tenho um documento para ir no juiz para ver se recupera os produtos. Já viajar dois, dois dias, 1.600 quilômetros de carro. Depois, descansar mais ou menos. Enfrentar três horas da manhã para o aeroporto, três horas de fila, das três às seis, para dizer: o oh, teu voo foi cancelado. Vai passar para as onze, vai espera. Faz aí a lição, o estudo, ali na, na, no aeroporto. Daqui a pouco, ó, das 11 foi cancelado também, só para as 5 da tarde. Eu digo, meu Deus. A minha esposa já estava mandando mensagem, disse, será que é para ti? Eu digo, é. Quando a luta é mais difícil, o é é maior. É. Quando a luta não é difícil, eu digo, é. Era para vir. Teve um irmãozinho lá que aceitou a mensagem, outro disse que foi muito bom mas quando a luta é difícil eu digo olha irmão vai ter o espírito santo vai fazer tremer esse lugar aqui então os gigantes eles estão irmãos às vezes a gente não vê porque a nossa vida está tão acomodada que os gigantes não aparecem se Davi ficasse lá cuidando das ovelhinhas tocando a arpinha dele o gigante não aparecia mas quando a Davi, a Davi disse: Não, eu vou levar comida para os meus irmãos. Eu quero ver a batalha. Eu quero ver aquilo lá. O que é está que acontecendo? Já pensou? Gurizinho, magrinho, ranzininho. Dizer: Quem é esse filisteu que vem aqui? Não é que esse gigante. Como é que tu vê o teu problema? Ah, ah. Davi não viu assim. Davi disse: Quem é esse filisteu maldito? Que vem aqui enfrentar o exército do Senhor Jeová. Os outros soldados viam o gigante, Davi viu o filisteu maldito. Eu vou acabar com ele, em nome de Jeová eu vou acabar com ele. Então, nós temos que ver dessa forma e a alimentação, ela entrou na vida dessa menina nos Estados Unidos dessa forma um gigante para enfrentar. Aos três meses de tratamento, ela disse que não ouvia mais aquelas vozes. Já estava vivendo essa amizade com Jesus. Todos os dias ela praticava 20 minutos, como eu ensinei. 20 minutos sem pedir e agradecer. Então é, isso é uma forma de ir praticando praticando amizade. 20 minutos, conversar com Jesus sem pedir nada e sem agradecer nada. Porque a nossa oração não passa de pedir e de agradecimento, né? Só vou para pedir e agradecer. Imagina você fazer isso com o seu amigo. Ou imagina um amigo fazer isso com você. Todo dia na sua casa, só pedir e agradecer, pedir e agradecer. Vai pedir o sapato, pedir o tênis, pedir o terno, pedir a roupa, pedir dinheiro. Todo dia, todo dia, todo dia. Você vai dizer, cara, essa amizade é maravilhosa. Você vai dizer? Bom, imagina Jesus vendo você 365 dias pedindo, pedindo, pedindo. E às vezes se lembra vai agradecer, né? Quando se lembra? Não é amizade. Isso é qualquer coisa, menos amizade. Amizade é você passar três horas conversando com um amigo e nem sentir ah, que já são dez da noite, nós estamos aqui batendo papo e nem falamos a metade ainda. Nós não contamos as coisas para Jesus que realmente deveríamos contar. Nós não abrimos o coração como Ana abriu, contando realmente a verdade. Às vezes as nossas orações são até mentirosas. Por exemplo, eu ontem à noite, quando cheguei, eu disse Senhor: obrigado por toda essa luta de hoje. Foi uma luta terrível. Foi a minha oração ontem à noite. Contar o que aconteceu. Sem contar que, durante todo o processo, eu vinha conversando com Ele, falando e, e explicando, planejando. Eu tenho planos, só que os meus planos, eles são de Jesus. E aqueles que eu não sei que é de Jesus, eu fico. Mostrando, Senhor, dessa forma ou dessa? Qual o caminho que eu sigo? Então, é o dia inteiro. É o dia inteiro. Eu passei 1.600 quilômetros desde a Argentina até o Brasil conversando com Jesus. 1.600 quilômetros, só conversando com Jesus. Direto. Passei 16 horas só conversando com Jesus. Direto, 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 direto. O programa, o sexto programa que eu vou apresentar aqui, foi um programa que eu fiz... Viajando de Catamarca até Buenos Aires. Mais de mil quilômetros conversando com Jesus. E ele deu todo o programa que eu tinha que armar. Até 2016 eu não tinha o programa de que lado você está. E aí ele deu. E a partir dali a minha vida mudou. Isso foi em 2016. 2017, um irmão coloca eu num grupo de WhatsApp no Brasil. E aí começou a bagunça. Aí eu disse, Senhor, já que o Senhor me levou para o Brasil. Eu tive que mudar tudo. Tudo era espanhol. Eu não, sabia, eu não tinha nada de português, eu aprendi tudo na Argentina, mudei lá minha alimentação, tudo certinho. E aí começou a trazer para o Brasil, ter que traduzir para o português, para o meu próprio idioma, mas eu tive que fazer. E, e aí o Brasil começou a me conhecer, armamos o um grupo de WhatsApp. É, nesse grupo de WhatsApp saiu outro e outro e outro, outro. Depois armei o, o canal, a página no Instagram, o canal no YouTube, quem quiser seguir lá, comendo pasto. Todos os dois. Tanto no Instagram, já, no Instagram tem já mais de 250 pessoas transformadas com a alimentação que Deus deu no Éden. Alimentação crua. De tudo que é forma, hein? Outro dia ainda, eu estava fazendo entregas dos nossos produtos lá na, na Argentina. E uma irmã, onde eu tive há um mês atrás, em Aquidauana, Mato Grosso do Sul. Ela disse, Paulo mandou dois áudios. Paulo, tu não está entendendo, Paulo, o Paulo, tumor do Ailton tu desapareceu. O médico disse que ele está curado e vamos só com três meses de dieta crua. Não chegamos nem no quarto ainda. O que é isso que está acontecendo? Olha, olha, o, o, do, olha a tomografia de antes, olha a tomografia de depois. Aí, Paulo, não tem mais nada. que é isso? O que é isso? E aí, assim, o que é isso? É o que eu disse para vocês: quando bota na mão de Jesus, o milagre não acontece. E ele estava já esquecendo coisas, estava desequilibrando o corpo porque o tumor estava pressionando o cérebro. E agora o médico disse que tem um, um espaço ali onde estava o tumor, com tipo um líquido, só que não é mais tumor. É um líquido, é uma parte aquosa, eu disse. Mas não tem mais tumor, não tem mais malignidade, desapareceu tudo. E aí na hora eu olhei para o céu e disse assim: oh, mais um para a tua coleção. E aí na hora, o Espírito Santo disse para mim. Tua coleção. Esse é teu, te pertence. E aí eu diz assim, mas a honra e a glória é tua. Ele pode aparecer na minha lista de, de, de restaurados, de curados, mas a honra e a glória é tua. Sempre será. Gente, eu passo aqui, ou vocês passam daí? Eu passo aqui? É? Então vamos começar. Aos 27 anos, quando cheguei na Argentina, já faz 30 anos que eu moro lá, estou com 57, em dezembro faço 58. E aos 27 eu estava com um problema cardíaco. Eu venho de uma família, uma mistura de italianos e alemães, muita carne de porco, era carne o dia inteiro, nós comíamos alguma coisa de origem animal de manhã, ao meio-dia. Às vezes, à tarde, no café da tarde, tinha queijo, tinha manteiga, tinha alguma coisa de origem animal. E à noite, também, origem animal. Era quatro refeições por dia. E Nós mesmos tínhamos nossas galinhas, nós mesmos tínhamos nossas vacas. Eu, até os 15 anos, criei cavalo de corrida. Tínhamos ovelha, tínhamos porco. Tudo nós tínhamos em casa. Então, não faltava nada. Todos os nossos animais eram criados da melhor forma possível. Então, não é a forma que é criado o animal. É o animal. A nossa galinha era caipira, eu encontrava ninho de galinha, de trás de madeira, detrás de, de, de de moitas, de mato, esse era o nosso alimento. E com esse alimento de galinha soltinha, de, de vaca feliz, a minha mãe morreu com 45 anos de câncer. Eu fico até admirado que a Adventista me pergunte hoje se pode comer ovo de galinha caipira. Obrigado. Esses alimentos que nós tínhamos em casa, matou a minha mãe aos 45 e eu estava com arritmia, pressão baixa, astigmatismo, usei óculos durante 20 anos, hoje não uso mais. Jesus me curou de todos os meus problemas. Naquela época eu estava magro, me sentia fraco e não podia fazer exercício físico. Nunca pude engordar, nunca, nunca pude ter mais de 60 quilos, nunca. Até os 50 anos, nunca pude aumentar de peso. E na juventude mesmo, de 58, 59, a minha mãe dava de tudo. Me estragou a vida, mas não engordou. Hoje já faz. Esqueci de aumentar ali, são 30 anos. 30 anos de Argentina, 30 anos de Adventismo, 30 anos de vegetarianismo. Eu me batizei em janeiro de 93, em março de 93 fui para a Argentina, em julho de 93 mudei a minha alimentação. Tudo junto. Veio tudo junto. Hoje eu tenho 64 quilos, coisa que eu nunca tive na minha vida. Nunca cheguei a, a, na minha juventude a ter peitoral ou, ou desenvolver músculo, nunca. Hoje sigo sendo magro, porque a minha estrutura óssea ela é magra. Eu não consigo aumentar, engrossar a perna, por exemplo, eu não consigo, porque o meu fêmur ele é fino, eu sou ectomorfo. São três biotipos que Ellen White nem conheceu. Na época de Ellen White, todo mundo era ectomorfo, todo mundo era magro. Mas a partir dos anos 40, 50, as estruturas do ser humano começaram a mudar e hoje são três biotipos. Naquela época, em 1920, por exemplo, os gordos eram modelos. Hoje, modelos são as magrelas. Mas naquela época eram os gordos, se você ver as fotos de, de Da Vinci, ou essas fotos de, de, de pintores, eram todos, tinha é, murcilinha, né? Aquela, tinha, como se chama? Pneuzinho, né? Pneuzinho. Hoje as mulheres odeiam os pneuzinhos, naquela época o pneuzinho era moda, era né? era, era top. Quem tinha pneuzinho batia foto, quem não tinha pneuzinho escondia-se em casa, porque era magrela. Hoje dia todo mundo quer ser magrelo, né? <laughs> Todo mundo quer ser como eu, 20 anos de confeitaria, comer, comer, comer e não engordar. Então, construir uma massa muscular dentro do vegetarianismo, coisa que as pessoas não conseguem, né? Dentro, fora do vegetarianismo não conseguem. Comendo carne e tudo, olha, eu comia carne e era magrelo. E aos 56 comecei a trabalhar minha massa muscular e comecei a desenvolver, comecei a trabalhar aos 52. Essa foto ali já é quatro anos de musculação. Não para meu benefício próprio, senão para mostrar para as pessoas que se pode. Eu e meu filho, nós somos ectomorfos e estamos mostrando que através da musculação a pessoa pode aumentar a massa muscular, certo? É só para isso mesmo. Opa, olha aí o braço. E é verdade, hein? Pode depois pode botar a mão aqui, tá, tá durinho. Que <laughs> as pessoas dizem: ah, é Photoshop, não? Pode vir aqui, pode vir aqui que tem, aqui não tem, não tem é, é homem barrigudo. Então, a minha mãe faleceu com 45 anos, meu pai com 65, nove tios meus morreram antes de fazer 50 anos. Todos comíamos galinha caipira, todos tínhamos galinha em casa. Os meus tios, alemães, italianos, todos tinham galinha em casa. Todo mundo criávamos vacas, todos comíamos do que nós plantávamos. Todos comíamos sem agrotóxico, todos comíamos nada transgênico, todos comíamos a vaca e o porco que nós matávamos, o salame a gente fazia, a banha a gente tirava ali do porco, tudo era em casa. Igual na época de Ellen White, tudo era em casa. E todo mundo morreu cedo. Então, vaca feliz Galinha feliz, galinha é, ovo de capoeira não é a solução. E se eu não tivesse mudado aos 27, hoje eu não estaria aqui. Porque estar aos 27 com arritmia de um pai que morreu com problema cardíaco, de uma mãe que morreu de câncer e sem ser filho deles, porque o médico pensou que era genética. Né? Ali embaixo está escrito, ó, doença genética. Eles pensaram que era doença genética, só que a minha mãe não pôde ter filho. E somos quatro adotados. E a minha irmã, que é nove anos mais velha do que eu, teve a mesma doença do meu pai e morreu com 54 anos. Por quê? Porque seguiu comendo o que ele ensinou. Seguiu comendo carne, seguiu comendo ovos, seguiu tomando leite. E aí as artérias. Taparam, se obstruíram e não permitiu que ela tivesse uma vida longa. Já. Mas a medicina não era a mesma. A medicina não é a mesma que é hoje. Hoje até a medicina é melhor. Não. Mas a medicina é? Não. Nós estamos falando de 30 anos atrás. Tinha quimioterapia, tinha radioterapia, a minha mãe fez tudo isso. O problema é que as artérias são as mesmas e a gordura é a mesma. E aí Jesus botou na minha cabeça: faz uma prova. Assim como entope a tua pia com a gordura que tu coloca lá dos pratos que sobram, ela vai entupir, assim entope as tuas artérias. Aí eu fiz uma prova comigo mesmo. Chamei os meus filhos e disse: olha, a partir de agora, ninguém joga mais nada na pia. Nós vamos mudar a alimentação, eu vou mudar a alimentação. E não vamos jogar nada mais na pia. Então a gente vai pegar uma, um guardanapo de papel, vamos limpar os pratos no, no lixeiro e vamos colocar o prato na pia. Faz 30 anos que eu não pago um encanador para desentupir a minha pia. Assim como a minha pia não entupiram, os meus canos também não entupiram mais. Tá? Então Jesus colocou isso na minha cabeça quando eu mudei a alimentação que as mesmas pessoas que pagam o encanador para vir desentupir a pia, tenham seus encanamentos todos entupidos também. Porque o mesmo alimento que foi em 1901, quando Ellen White falou, né, o, o, o mesmo alimento de 4 mil anos atrás, que Deus disse para Moisés, Levítico, capítulo 3, versículo 17, gordura nenhuma comereis. Deus estava querendo dizer, ó, se você cumprir esse mandamento aqui, ó, de 4 mil anos atrás, dado a Moisés... Ali em Levítico, se você cumprisse realmente esse mandato aqui, de não comer gordura como um estatuto perpétuo, como uma lei, não ia existir AVC, ou melhor, infarto, que leva 17 milhões de pessoas a óbito por ano, AVC, 9 milhões de pessoas a óbito por ano, e estamos falando de 4 milhões atrás, hein? E a medicina não era a mesma, mas a gordura era a mesma. E a medicina não tem nada a ver com AVC. A medicina não tem nada a ver com infarto. A medicina não tem nada a ver com diabetes. E a medicina não tem nada a ver com câncer. Mas os animais sim. Porque os animais são os mesmos. E pior, hoje, com a maldição de Deus. Está no livro Conselhos sobre o Regime Alimentar. E hoje, cheio de doença. E naquela época, os animais eram limpos. Então. Ah, e hoje. Com a medicina avançada como está, ainda assim, 56 milhões, vai no Google, é muito fácil, quantas pessoas morrem das quatro primeiras doenças, que está relacionado com o animal e com a gordura? 56 milhões morrem por ano dessas quatro doenças: infarto, AVC, diabetes e câncer. 56 milhões. E tendo a melhor medicina mas ainda morre porque a medicina não tem nada a ver com essas doenças. O que tem a ver é o alimento que a pessoa come. 3:17. Estatuto perpétuo dou para vocês de geração em geração aonde queira que, que habites ou mores, nem gordura nem sangue comereis. Isso é Levítico. Porque quando Deus liberou a carne pela primeira vez em Gênesis capítulo 9, versículo 3 e 4, ele só falou sobre o sangue. Assim como eu te dei a erva verde, versículo 3, também te dou a carne para comer. Porém, versículo 4, a carne com seu sangue não comereis. Daí era só o sangue, que é a vida, né? Então teria que tirar a vida. Foi o primeiro a primeiro índice de alimentação de origem animal que Deus deu. Você sabia que o que o não existe benefício na alimentação de origem animal? Sabia? Quem sabia que não existe benefício na alimentação de origem animal? Quem sabia? Quem sabia que a alimentação de origem animal foi, foi dada só para matar o ser humano? Para diminuir a vida do ser humano? Amém. Ellen White fala sobre isso. Hã? Durante 1656 anos, desde, desde do, do, a criação até o dilúvio, ninguém comeu carne, e as proteínas? Eu faço a pergunta. De onde é que estava a proteína de Adão, de Sete, Cainã, Mahalael, Jared, Enoque? Matusalém, Lameque, Noé. Onde estava a proteína deles? Vegetais. Vegetais. Ah? <laughs> Amém. E vinte vezes mais força que a raça humana atual, diz Ellen White. E mais inteligentes, mais sábios, mais robustos, mais fortes. E aí está a explicação das das pirâmides, né? A construção de Matipílio. Aí está a explicação, porque se eles tinham vinte vezes mais, forte, mais força do que o homem atual e eu vou na academia e posso levantar 50 kg no supino, por 20, é uma tonelada. Imagina, Adão na, no supino levantando uma tonelada, 500 kg de cada lado. Uhul. Agora pega um bloco daquele de 4 toneladas, cada um numa ponta, levantamos e levamos onde a gente quer. É simples. Né? Agora, mas, é, é que a nossa mentalidade ficou tão curtinha que nós não deduzimos tudo isso, não pensamos essas maravilhas. E White ainda White ainda fala nesse texto que se não fosse dado 20 vezes mais força, ou se Adão não tivesse 20 vezes mais força que a raça humana atual, nós não existiríamos mais. Hoje só existimos com um ponto dessa força e não 20. Por quê? Porque Adão foi dado com 20 vezes mais força. E ele tinha 20 vezes mais força buscando a proteína das nozes, a proteína no feijão, a proteína na lentilha, a proteína na quinoa, a proteína no brócolis, a proteína no, na castanha, a proteína nas nozes, a proteína na, no amendoim. Aí está a proteína. Eu também perguntaria: os nossos cavalos de corrida, com tremenda brutalidade, tremenda força, aonde está a proteína deles? Da onde ele busca a proteína, se ele não come carne? Da onde o touro busca a proteína dele? A força dele? Da onde o búfalo busca a proteína dele? Da onde o elefante? Você já viu animal carnívoro ser bicho de carga? Qual animal carnívoro que é bicho de carga? Burro, cavalo, elefante, é, camelo, cavalo, touro? Esses são os bichos de carga. E o que é que eles comem? Para ser forte? Capim, amém! Vegetal, melancia, fruta, come de tudo. Menos carne. Porque se eles comessem carne, eles morreriam. Então, o um animal carnívoro, ele, o que acontece nele é sonolência. Vai no zoológico, estão dormindo. O puma está dormindo, o leão está dormindo. Estão todos dormindo. E os herbívoros estão ali. Brincando, comendo, correndo. Os herbívoros estão espertos. Mas a gente quer bater foto do leão, do tigre, do puma, então. Passa o tempo todo dormindo. Quando você tem em casa o gatinho e o cachorro. Chota ele para ver. Como é que ele sai? Quando ele está ali da, da, do sono dele. Como é que ele sai? É? Assim é todo, hein? Gato, cachorro. Agora eu vou no, no estábulo de manhã, o cavalo está deitado, está de pé. Abro o potreiro. Assim é o herbívoro. Assim é o herbívoro. E o herbívoro pode chegar aos 50, 60, 70 anos fazendo tudo isso podendo fazer agachamento, podendo pular canguru pode fazer isso aqui, pode fazer tudo o que ele quiser aos 60, 70, 80, e não... Está com 80 anos, vai baixar, parece que tem que ter uma manivela, e vai subir, por favor, me ajuda que eu não consigo, né? O bom da alimentação vegetariana é que ela te dá força, vitalidade, flexibilidade, discernimento, longevidade, capacidade de mental, muitas coisas. Que às vezes a alimentação de origem animal faz a pessoa ir perdendo, perdendo, vai se definindo. Vai ficando cada vez pior. Os músculos... Ficam flácidos. A velhinha vai dar tchau e já está segura o tríceps. Porque se não segura, o tríceps faz assim. Né? É... E assim vai a vida, vai esfraquecendo até perder toda a força. Durante esses três dias, nós vamos falar muito sobre o que diz a Bíblia e o que diz Ellen White nos livros sobre saúde. Eu sempre faço uma comparação, uma coisa a outra, para ajudar nessa definição na alimentação na nossa vida. Para saber que benção é a mudança. Outra coisa. Esses livros, eles marcaram a diferença na minha vida. Quando eu, eu me batizei, eu não conhecia os livros de saúde. Mas quando eu, eu vi que o meu caso era grave a minha arritmia era grave, e sabendo que meu pai morreu de arteriosclerose, teve três infartos, e brócolis não infarta, maçã não infarta, o que infarta é a gordura de origem um animal que obstrui as artérias, vai afinando, afinando e puff, faz um infarto. O AVC, a gordura, vai tapando os vasos capilares no cérebro, e ele estoura, puff, arrebenta, e tem um derrame cerebral, a diabetes não tem nada a ver com açúcar, nada a ver com carboidratos, dito pelos maiores cientistas do mundo. Eu tenho um documentário de três horas. Depois, quem quiser, é só falar comigo que eu mando por e-mail. Documentário de três horas falando sobre doenças cardíacas, o câncer e a diabetes, sobre, das, diretamente das três maiores associações do mundo nos Estados Unidos: do câncer, do coração e do diabetes. O maior médico diabético do mundo, quando o, o repórter, que é, é vegetariano, perguntou para ele se está relacionado o diabetes com açúcar, ele deu um tapa na cara. Ele disse: ó, Eu odeio escutar isso. Ele disse, nós fizemos um teste com 500 mil pessoas, todas comeram carboidratos e açúcar, e a diabetes não, não, não elevou de nenhuma delas. Mas todas elas nós tiramos a carne, tiramos toda a gordura de origem animal e a glicemia baixou. Comendo açúcar e comendo carboidrato. 500 mil pessoas, não 500 pessoas, 500 mil, todas nos Estados Unidos. E, assim, e a, a, indústria, a, a indústria da medicina, ele ainda fala, fala assim, ele é igual o doutor Ribeiro, odeia a indústria da medicina. Porque é uma indústria. Uma indústria que forma marketings. Marketineiros. Nem vou falar quem são, né? vocês devem saber quem são os marketineiros da indústria farmacêutica. E eles propagam isso. Porque são ensinados para vender remédio, para deixar lucro. E aí é onde acontece que todo mundo escuta vídeos em, ah, viu aqui o que que diz fulano e tal, o oh, que que diz o outro, que não deve comer açúcar, agora estão falando mal da aveia, digo, digo, adventista, por favor, não me venha perguntar se a aveia faz mal, por favor. Gênesis 29, ervas que dão semente. Ellen White, lá no, no livro A Ciência do Bom Viver, página 293, cereais Frutas e oilaginosas vegetais são os alimentos escolhidos pelo nosso Criador. O Papai do céu não escolheu carne, ele só deu carne para diminuir a raça humana. A carne só foi dada, só foi dada no Gênesis capítulo 6, e Deus foi muito claro como é. Cansei de fazer o homem, cansei de, ou seja, me arrependi de fazer o homem, cansei de que o homem vive há muitos anos longe de mim. Os seus dias serão de 120 anos. E é seguramente pensou: como assim? Eu estou com 600 anos, o meu filho tem 100 anos, é um rapaz agora que está pensando em casar, está aí namorando. Como assim que o homem vai viver só 120 anos? E o que que Deus deu ali em Gênesis 11, que começa a diminuir a raça humana? O que é que Ele deu? Qual a única coisa que Ele deu diferente? Quem de vocês come cereais? Quem de vocês come frutas? Quem de vocês come vegetais? Quem de vocês come sementes oleaginosas? Quem de vocês come raízes? Todos, né? Bom, desde Adão até Noé, todos eles comeram isso. Todos eles comiam isso aí que vocês comem. E todos eles eram felizes, viviam muitos anos e eram fortes. A partir do momento que entra a carne depois do dilúvio, que eu, eu, Paulo, pensava que a carne tinha sido dada para substituir a falta da oleaginosa, a falta da leguminosa, que supostamente eles tinham até na arca, ou daqui a pouco plantaria e já, já cresceria, mas eu sempre pensei, não, é porque as oleaginosas levam 20 anos para dar fruto, as, as leguminosas vai levar um tempo também, então, foi dada a carne para isso? Ellen White, ela é muito clara, a carne foi dada para diminuir a vida do ser humano, então se a tua vida está morrendo, meu irmão, se você está diminuindo, a sua vida está indo água abaixo, ladeira abaixo, o que é que você tem que fazer na sua vida? Se a carne foi dada para diminuir, o que é que você tem que fazer? Olha só que simplicidade. Tirar! Tirar. Só isso! E o que é que eu vou botar no lugar? Nada, não é substituída, é eliminada. Porque se eu já falei para você, por isso nós temos que ser sábios. Se você já come fruta, se você já come cereais, se já, já come oleaginosa, já come vegetais e come raízes e leguminosa, você já come tudo que Deus deu. Tudo que Deus deu para o homem ser feliz. Tudo que Deus deu para o homem viver muitos anos. A carne foi dada para diminuir. Não tem benefício nela. Foi dada para diminuir é uma maldição. Só que o povo gostou dela. Ao ponto de querer voltar para o Egito, quando Deus não deu carne na saída do Egito. Deus deu um maná que caía do céu com as mesmas propriedades nutricionais que tem a fruta, as, os cereais, as oleaginosas, os vegetais, as leguminosas. Estava tudo no maná. Porque caía do céu e do céu não cai nada morto. Do céu não cai proteína de vaca. Do céu não caiu caseína. Do céu não caiu feniletilamina, não caiu teobromina, não caiu nada de. de, de de elementos nocivos, que, ou como diz Ellen White, a palavra que ela usa, é, alimentos estimulantes que estão nesses alimentos que não nos pertencem. A carne tem taurina, purina, carnitina, o queijo tem feno e leite em lamina, o leite tem caseína, o, o açúcar tem sacarose. Deus não inventou açúcar, Deus inventou a cana. Mas Satanás disse que ia transformar muitos alimentos que Deus criou em veneno. Aí está o problema. Então, quando nós começamos a tirar da nossa vida tudo que é nocivo, eu tenho certeza, assim como a minha, a sua vida vai ser muito mais feliz, muito mais feliz. Passar 30 anos sem ter doença, depois de, de sofrer aos 27 anos com doença, já é uma maravilha. Que nós é assim não, aos 27 eu tive doença, depois aos 28 eu tive outra, aos 29 eu tive outra, aos 30 eu tive outra, aos 35 eu fui para o hospital. Não, é 30 anos sem doença. Você não sabe o que é isso? Não sabe o que é sofrer, ter desmaio por pressão baixa aos 27 anos? Você não sabe o que é ter que bater no coração para ele poder ativar normal porque ele está acelerado? Você não sabe o que é isso? Mas se você sabe, muda. Ou querer se livrar do óculos, fazer uma cirurgia? Não, quando eu tenho lá meus 50, eu vou fazer uma cirurgia para tirar o óculos. Não, não gosto de usar óculos. Jesus fez a cirurgia, não precisou, eu vou fazer. Fui no médico esse ano em janeiro, o médico disse: quantos anos você tem? 57, sério? 57? Porque eu botei, eu, eu botei a letra lá, você viu todas elas, até as pequenininhas de baixo? eu disse: Pois é, doutor, eu, durante 20 anos eu tive astigmatismo, usei óculos. Ah, não acredito. Aí eu peguei o celular, comecei a mostrar fotos de antes. Olha essa foto aqui, essa aqui, ó, tudo estou usando óculos. Aí estou trabalhando de óculos, estou com a minha família com óculos, estou no supermercado de óculos. Tudo eu usava óculos direto, desde que levantava até a hora que eu dormi. Às vezes até me esquecia, que estava com óculos e dormia com óculos. A gente esquece, né? Porque o óculos faz parte, está tá grudado na, na, na pele. E ele assim, rapaz, eu não acredito, não, eu nunca soube que ninguém, oftalmologista, nunca soube que ninguém tenha sido curado de astigmatismo. Pois é, mas eu fui. O que é que tu fez? Me tornei vegetariano. Sério, só isso? Só isso. E nunca pedi a Deus para me curar. Mas me curou. 20 anos ando óculos. Esse livro são bons, hein? Esse livro muda, pode mudar a tua vida. Se tu quer ser forte como boi, come o que o boi come, mas não comas as boi. Muitos vão para academia e querem ser forte como um touro. Eu pergunto: o que você come? Frango. Você já viu o touro comer frango? Pode até ser gordo. E o músculo está formando aí pela gordura, né? Ou pela proteína que o frango tem, Mas forte como o touro? Não vai ser, não. Então, gênesis 1,29, ele marca é, o, o alimento, né? Que Deus deu. A gente fala da instituição, duas institui instituição sagrada que foi dada no Éden, né? Sabe sabe qual é? As duas instituições sagradas que foi dada no Éden? Não sabe? o sábado e o casamento, né? deu sábado e disse crescer e multiplicar, casamento ali abençoado. Essa é a terceira. A alimentação foi a terceira instituição dada por Deus no Éden, que às vezes a gente passa passa batido, né? esquece, mas foi dada no Éden também. Então no Éden foi dado três elementos com quatro, ou seja, três alimentos com quatro elementos. Aí foi dado as ervas que dão Sementes, árvores que dão frutas e árvores que dão sementes. E é o que nós vamos ver agora, dividido. Ah, só para vocês, quem gosta mais de pesquisar, eu como também gosto e fiz a pesquisa, aqui ó, nesse, nesse primeiro versículo. Opa, passei, de, passei demais. Nesse versículo, em algumas versões, está meio escondido as duas árvores. Eu tive que fazer muita investigação. Com inglês, com hebraico, para poder encontrar, porque eu precisava que tivesse ali duas árvores. Eu precisava porque? Eu venho de, de formação de patologia clínica, químico, então eu pensei: para que o ser humano no Éden vivesse eternamente sa saudável, ele precisaria de vitaminas, minerais, carboidratos e proteína, macros e microelementos, Isso é óbvio. Deus fez o homem, hoje é assim, a ciência diz assim, e Deus teria, teria que ter feito assim. Então eu precisava, nesse versículo, encontrar esses elementos. Quando eu vi ali assim, ó, que dizia, erva que dá semente, eu pensei, se erva que dá semente fosse os grãos, seria proteína. Só que quando eu olho árvore, eu vejo duas árvores ali. Por mais que está meio oculta, mas eu vejo duas árvores. Olha só, toda árvore em que há fruta e que dá semente. Ele, o E, ele dividiu mostrando outra árvore. Porque se, se não fosse o E, ficaria uma árvore só, dizendo assim: ó, árvore que dá semente, que a fruta, e que dá. Ó, melhor, árvore em que há fruta, que tem semente. A fruta tem semente. Então aí já seria uma árvore só. Mas quando diz árvore que dá fruta e que dá semente, isso me deixou a pulga atrás da orelha. eu fui atrás de investigar. Passei um ano todo investigando Bíblias, investigando versões, versões antigas. E encontrei lá de 1930 uma versão que diz árvore que dá fruta e de árvore que dá semente. Versão em português. E aí aparecia duas vezes a palavra árvore. Eu digo, ai, eureka! Aqui está a, a palavra-chave. Duas vezes foi mencionado a árvore. Então, eu conhecendo o português, eu pego aquele e e já sei que ele está subdividindo, né, duas árvores. Quando eu tiro aquele e, aí eu, é uma árvore só. Por isso que foi assim: aquele E foi uma puguinha entrada da orelha, que também está no espanhol. Tem o Y, que é, a gente fala Y, que também ele divide essas duas árvores, mostra duas árvores. Isso foi muito bom, o estudo. Por que, que eu falo tudo isso? Olha só como é que é, hein? Quando a gente vai pesquisar um versículo. Porque se eu pego ervas que dão semente e digo aqui são as leguminosas, é fonte de proteína. Eu não posso ter uma árvore que dê nozes. Por que árvore que dê, dê semente? Porque é uma árvore que dá fruta, que tem a sua semente, ou não? E uma árvore que dá semente. Se essa árvore que dá semente são as nozes, eu não posso ter grão para ter duas nozes, porque daí não tem fonte de, de carboidrato. Eu preciso que essa erva que dá semente seja carboidrato. Eu preciso, eu, Paulo, químico, eu preciso, com o estudo que eu tenho, eu preciso que essa erva, essas ervas sejam carboidrato no meu estudo. E preciso que tenha duas árvores, uma que dê fruta, que são vitaminas e minerais, e uma que dê semente, que são as oleaginosas, fonte de proteína. Eu preciso ter assim. Só que eu, na minha intimidade, foram cinco anos de estudo, 93 até 1998. Só estudando, sem falar na igreja, sem falar para ninguém, só eu e Deus. E eu queria que Deus me mostrasse. Então ele mostrava onde é que estavam as citações, ele mostrava na minha mente. Como é que era, e eu fui conversando cinco anos com Deus para poder ter esse estudo. E aí eu disse, Senhor, agora eu quero uma, uma resposta sua, um texto de Ellen White que me comprove isso com A mais B: que eu estou certo. Eu tenho que ter uma certeza, Senhor, de que, eu só vou falar isso na igreja quando eu tiver certeza de que ervas que dão semente, Ellen White diga que são cereais. Quando eu tiver certeza que aí tenha duas árvores em que uma é fruta e que a outra seja as nozes, quando eu tiver certeza que isso que Ellen White me mostrar, eu saio a falar. Se Ellen White me mostrar, eu nunca vou falar isso. E aí Deus mostrou. Deus mostrou. E vou mostrar hoje para vocês também. Querem ver? É. Então, primeiro vamos subdividir o versículo. tá? Eu gosto de trabalhar assim. Porque o meu projeto, o meu ministério é levar as pessoas a um entendimento e não levar elas a ter uma teoria paulística. Não é assim. É uma teoria bíblica. Então, levar um entendimento bíblico. Sabe por quê? Napoleão Rio, um dos maiores psicólogos do mundo, não adventista, ele escreveu um livro que se chama Mais Esperto que o Diabo. Onde ele tem um diálogo com Satanás. E nesse diálogo ele prova com a psicologia que somente 2% da população pensa e Satanás odeia esses 2% da população que pensa porque ele não pode ter domínio. Eu gostaria que você participasse e fosse parte desse 2% da população. Por isso que o meu ministério é fazer as pessoas pensarem. Vamos pensar? Bora? Então, hidratos de carbono Ervas que dão semente. Vamos fazer de conta que você está fazendo o estudo que eu e você precisa que hidrato de carbono seja cereais. Você precisa para que tenha essa fonte de carboidrato e não vá buscar de árvores fonte de carboidrato. Porque pensa, onde é que eu encontraria fonte de carboidrato pura em árvores? Meio difícil. A banana, a, a timóia, pode ser que seja um pouquinho de fonte de carboidrato, mas não igual o trigo, o cereal, a aveia, o centeio. Não é igual a quantidade de carboidrato, ok? Estão me acompanhando? Tá? Então nós precisamos de farináceos. Ou outra fonte de carboidratos está nas raízes, na mandioca. Mas nós estamos no Éden. E Deus não falou de mandioca. Olha só, hein? que lindo. Estamos no Éden. Depois eu vou mostrar para vocês fora do Éden que foi dado também a mandioca. E onde é que ela se encaixa? É um estudo muito grande, muito profundo. Trigo, aveia, cevada, centeio, milho, quinoa, amaranto, arroz Todo, todo fonte de hidrato de carbono. Pode comer cru? Depende qual deles pode e qual deles não pode. Os discípulos passaram na seara de trigo e que, o que eles fizeram? Comeram. Era trigo, trigo pode. Porque quando ele está no pé, molinho, ele, ele pode comer cru. Tá? À tarde podemos falar mais sobre isso. Senão nós não vamos deter muito nesse, nesse tema. Árvores que dão frutas. Árvore que dão fruta, então é uma árvore, Deus é muito específico. É uma árvore, dá fruta, não precisa semear, está tudo plantado, é só ir lá e colher e comer. E é fonte de vitaminas e minerais. Matou a charada, essa aí é a coisa mais fácil que tem. Não tem morango, não tem abacaxi não Éden, não tem melancia, não tem melão. Por que não tem essas frutas? Vamos ver quem é o mais esperto aí. Porque não dá em árvore, não dá em árvore. muito bem. Viu que é fácil? Viu como pensamos? É bom isso aí, isso aí é bom. Árvore que dá semente. Então agora, se a erva que dá semente é os cereais e não as leguminosas, então é porque leguminosa não tinha no Éden. A fonte de proteína então é de árvore. Por quê? Porque a leguminosa tem que cozinhar, primeiro ponto, para pensar. A leguminosa tem que cozinhar. Se eu como leguminosa crua, no grande centro de investigação científica adventista do mundo, Yu Tipaz, no Alabama, nos Estados Unidos, os cientistas determinaram que leguminosa crua produz Alzheimer. Deus não ia dar a leguminosa crua para produzir uma doença. Então a leguminosa foi dada fora do Éden, aonde já estava fogo, podia cozinhar, tudo, tudo legal. Então aqui eu preciso de alimentos crus que não precisa cozinhar e não precisa cultivar. Tudo isso eu tenho que pensar. Eu tenho que pensar que o trigo não precisa cozinhar, eu posso comer ele cru, a aveia pode comer ela crua, a quinoa pode comer ela crua, assim do pé, é boa. Se aproveita, até arroz no pé, é bom, é molinho. O milho cru é bom. Tá? Tudo isso aí é bom, pode comer cru. Agora, fruta, pode comer crua? Pode. As nozes, pode comer crua? Pode. Então, tudo pode comer cru. No Eden, ia ter fogo? Viu como tem que pensar? Por que, que não ia ter fogo? Por quê? Porque nada ia morrer, não ia ter galho para queimar. Não ia ter lenha. Nenhuma folha ia queimar. Como é que ia fazer fogo? No Éden não tinha fogo. Então tudo isso nós temos que pensar. O fogo veio depois do quê? Com a entrada do pecado. Aí a, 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 a folha caiu. O que, é que diz Elena White quando a folha caiu? A primeira folha caiu? O que é que Adão um fez? Chorou. chorou. Como, como a morte de um filho. Por que chorou? Porque agora o pecado entrou e essa era a morte. Então aí eu tenho os três elementos: três elementos, ou seja, três alimentos, quatro elementos: três alimentos, cereais, frutas, oleaginosas, quatro elementos: hidrato de carbono, vitaminas, minerais e proteína, e a função de cada um: fonte de energia, os reguladores e os construtores. Perfeito até aí? Estão acompanhando? Beleza, então. Agora entrou o pecado. Quando eu li a primeira vez esse versículo, parecia um castigo, né? Espinhos e cardos. Parece aquele Deus em, em voz em off, né? Oh, espinhos e cardos te produzirá a terra e plantas do campo comerás. E aí eu imaginei assim Adão descalço, pisando assim nos espinhos. Ah, ah, ah. A terra produzindo espinhos. Não é nada disso. Esse versículo, depois de a sentença, você vai ter dor de parto, você vai comer do, do pó da terra, você vai com o soro da, da sua testa, vai trabalhar e vai plantar e vai semear e vai regar e vai ter que cultivar. Está tudo bem? Todos eles felizes da vida. Imagina a Eva dando um salto de alegria. Adão, ele não falou que o dia que a gente começa a gente morreria? Cala, cala a boca, fica quieto. Não fala nada, não fala nada. Não faz ele lembrar. Mas ele disse, Adão, curiosa, né Eva? Mas ele disse, certamente o dia que tu comer do fruto, morreria. Calma, Eva, fica quieto. Ele disse que tu vai ter dor de parto e eu vou trabalhar. Fica quieto. Aquilo que parecia maldição, para eles termina numa bênção. Eu imagino Eva assim, ó. Agora ele vai me castigar, agora ele vai me dar com um pau na cabeça. Não foi nada disso. Não foi nada disso para eles, literalmente. Foi mais para Deus do que para eles. Porque o que houve ali foi uma morte espiritual. Porque ninguém pode morrer a morte física antes de morrer a morte espiritual. Nós temos que estar separados do Pai para morrer a morte física. Jesus, o Pai teve que separar de Jesus para ele poder morrer a morte física. Por isso que ele disse: Senhor, por que me desamparastes? É que o Pai teve que dar as costas. Foi algo terrível para o pai dar as costas para o filho, para ele poder ter a morte física. E no Éden foi a mesma coisa. O que foi ali foi a morte espiritual. Adão morreu a morte espiritual. Jesus já não vinha às três da tarde, horário do, do sacrifício matutino, a encontrar com seus filhos e conversar, dialogar. Mas eu acredito que Enoque, lá na sétima, já quase geração, Enoque foi buscar Adão para conversar. Sabiam vocês que Adão viveu até a, a nona geração? Sabiam vocês que eh, quando Lameque, o pai de Noé, morreu, quando Adão morreu, Lameque tinha mais ou menos cinco anos de idade, somando todas as idades deles, todos conheceram Adão. E Ellen White diz no livro Patrícia e Profetas que Adão levou todas as suas gerações na porta do Éden para dizer para eles que um dia eles voltariam ali naquele lugar. E Enoque, eu imagino Enoque dizendo, tio, tataratataratatara tatara, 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 tio, ou tatara, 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 avô, é, como é que foi caminhar no Éden com Jesus? Oh, e nem me faz lembrar de uma coisa dessa. Dá até uma dor na barriga. Não faz lembrar uma coisa dessa, Enoque. É algo maravilhoso. Não tem, não tem, não tem nem como explicar, Enoque. Não tem como te mostrar. É... Tu não vai entender. Tu não vai entender o que que é Jesus vir em pessoa, o Filho do Homem vir em pessoa ali e, e eu poder ver ele assim cara a cara e a gente sair a caminhar por aquele jardim maravilhoso e, e, e ele dizia: coloca o nome em tudo, Adão. Coloca. Daí, senhor, mas o que, que o senhor acha? Esse aqui, pode ser essa fruta, pira ou pera? O que que tu acha melhor? Eu acho pera. Então fica pera. Ele deixava eu colocar nome em tudo, ele dá, às vezes até dava ideia, mas ele deixava eu colocar nome em tudo. Coloquei nos nomes, ele trazia os animais para mim e eu colocava o nome, a gente conversava sobre as flores. Eu ficava deslumbrante, a primeira vez que eu via flor. Estou tô, tô brincando, estou parafraseando. Para, para, para não vão perguntar onde é que está escrito isso, por favor. Sabia, sabia que isso é meditação e vocês podem meditar? É só fechar os olhos e tratar de pensar o que aconteceu? Só isso. Isso é meditação. E a meditação, ela faz a nossa mente ficar sensível para o Espírito Santo. Eu faço muito isso. Eu fecho os olhos de, e trato de pensar Adão com Jesus. E eu penso assim, e Adão disse, Senhor, olha essa flora aqui. Que coisa maravilhosa. Como é que o Senhor fez essa flora do maracujá? A flor do maracujá, Senhor, a simetria que tem isso, os desenhos que tem essa flor, é maravilhosa. O que, é que o Senhor estava pensando quando o Senhor fez essa flor, Senhor? As flores são lindas, mas essa flor aqui é, é deslumbrante. A simetria dela é deslumbrante. E Jesus ria. Ei, tu vai ver coisa maravilhosa ainda, tem muita coisa para ver aí. Então, quando Enoque escutou tudo isso, o maravilhoso que foi caminhar com Jesus, Enoque disse: Eu quero isso para mim. E ele foi entender aos 65 anos quando teve Matusalém. Quando ele teve o seu filho, eu disse: Eu quero ter isso para mim, eu quero caminhar com Jesus e caminhou 300 anos com Jesus. É isso que eu estou fazendo, é isso que eu quero. Eu quero caminhar com Jesus. Quantos anos? Não sei, eu disse 120 é o máximo que tu colocou já. Eu não posso dizer 300. O Senhor disse que a vida do seu humano seria de 120 anos? Eu quero. Porque nas zonas azuis hoje do mundo, os vegetarianos estão chegando a 120. Então, eu quero chegar a 120. Se ele leva eu antes, é porque meu coração cansou, o meu músculo cansou, ou eu fui negligente em alguma coisa. Negligente, negligente no sonho, negligente talvez no exercício físico, eu fui negligente em alguma coisa além da alimentação, e ele não teve outra alternativa que fazer isso. Nunca diga: "Ai, fulano morreu tão cedo, porque Jesus quis, porque Deus quis, porque era a hora dele". Mentira, não era não. Deus foi obrigado a tirar o fôlego de vida dele pela sua negligência. Deus não quer. Deus disse para Noé é a idade do ser humano será de 120 anos. Moisés cumpriu ao pé da letra 120 anos. Os homens cumpririam ao pé da letra se todos fossem fiéis aos princípios que Deus, Deus deixou na alimentação e todos os remédios naturais que Ele deixou. Doze princípios de saúde. Está no livro A Ciência do Bom Viver. E você pode encontrar no meu canal no YouTube, no canal Comendo Pasto, tem um livro sobre 12 Princípios de Saúde, onde então, tem os oito remédios naturais mais quatro. E estou gravando um de cada um desses princípios. Já tenho nove gravados no meu canal. Espinhos e cardos te produzirá e comerás ervas do campo. Então, agora, depois daquela sentença de cada um, vem outra, parece sentença, mas não é sentença. Aí é uma bênção. Nenhuma foi, nem, nenhuma foi sentença, porque ninguém morreu no dia que comeu. A morte deles ali foi espiritual. A morte carnal foi dentro do dia de Deus. Certamente o dia, no dia em que comeres morrerás, no meu dia, porque um dia para mim é mil anos e todos morreram dentro do dia de Deus. Ninguém passou de mil anos. Nem Matusalém, 969. Todos morreram dentro do dia espiritual de Deus. Mas todos morreram a morte espiritual antes de morrer a morte física. Separados do Pai. Mas mesmo com essa natureza pecaminosa que temos, podemos aproximarmos mais de Deus, mais do Pai, para a Sua honra e Sua glória. Espinhos, todas tem muitas plantas que dão espinhos, como o abacaxi, tem a rosa mosqueta, limão, tangerina, tem muitas coisas com espinho. Depois, produzir é, cardos. Cardos são todos os remédios que a terra produz, como boldo, carqueja, dente-leão, de que podemos fazer um chá, uma, uma infusão e tomar. E erva do campo é maravilhoso. Erva do campo são três coisas. Três coisas que Deus deu: erva do campo pode ser vegetais, verduras, erva do campo pode ser leguminosas, e erva, e erva do campo pode ser raízes as raízes que estão debaixo da terra. Essa é, pode ser erva de campo. Aqui estão em cima os vegetais, as verduras pode serva ser de campo e as leguminosas, os grãozinhos, feijões pode serva de campo. E o maravilhoso de tudo é que Deus me mostrou faz agora uns dois anos lá atrás que tudo isso que Ele deu depois do Éden foi duplicado o que Ele deu no Éden. Olha só, no Éden a fonte de carboidrato qual era? Cereais. Agora Ele deu as raízes que também são fonte de carboidrato. Duplicou mandioca, macaxeira, batata, batatinha, inhame, tudo é fonte de carboidrato. Está duplicado, temos duas fontes de carboidrato agora. No Éden, qual era a fonte de vitaminas e minerais? A árvore que dá o quê? Frutas. Agora nós temos os vegetais. Todos os vegetais também são fontes de vitaminas e minerais. Todos os minerais estão ali presentes. Vitamina C, vitamina A, vitamina B, vitamina D, está tudo ali. Um menos, outro mais. Um, a, a cenoura se destaca na vitamina A. As folhas verdes se destacam em ácido fólico, se destaca em sódio, e assim vai, cada um se destaca. Mas duplicou, frutas ou vegetais. Eu posso comer a fruta no desjejum, ou posso comer os vegetais numa salada. Está duplicado. Qual é a fonte de proteína no, no éden? Há árvores que dão? Sementes, sementes que são o, as oleaginosas. Agora ele deu as leguminosas, também fonte de proteína. Ou eu posso comer nozes no café da manhã, ou posso comer um prato de feijão. Não almoço, tem proteína. Viu? Tá tudo duplicado. Para que duplicar? Eu perguntei para Deus: por que você duplicou? curar as doenças. Aí as doenças vai vai precisar os remédios, né? E as, as, as frutas que têm sementes, que têm espinhos, ou frutas que se arrastam como a melancia. É, muitas delas dessas frutas ou desses vegetais que foi dada fora do Éden, ele tem, elas têm o, o formato dos nossos órgãos, que são suplementos alimentares. Por exemplo, se você tem problema nos ossos ou tem problema de cáries, problema nos dentes tem dois elementos que parecem os dentes, o amaranto e o gergelim. Tem amêndoa também, amêndoa descascada parece um dente. São as três maiores fontes de cálcio do planeta. E é parecido com o dente, é parecido com os ossos. Se você tem problema cardíaco, temos três elementos, nada disso estava no Éden. Tudo foi dado fora do Éden, são vegetais. Algumas que eu vou falar são frutas, mas a maioria são vegetais que foram dados fora do Éden. Olha só. O morango, você corta, parece a ramificação do coração. O tomate tem dois, quatro compartimentos, igual ao coração: dois aurículos e dois ventrículos. A beterraba, você corta, parece que corre sangue dela. E esses três elementos tem, são fontes de ferro. E tem vitamina C neles, que ajuda a fixar o próprio ferro que eles têm. E são parecidos com o coração. E são parecidos com a cor do sangue. E fortalecem o coração. A ciência já descobriu isso. Quando nós precisamos de vitaminas A, na natureza não tem vitamina A, mas tem os carotenos que produzem a vitamina A no nosso corpo. E olha só o formato da, da cenoura, não parece a íris do nosso olho? E é bom para o olho. Então Deus deixou na natureza os formatos. Quando nós comemos carne ou comemos um alimento de origem animal, isso aumenta o ácido úrico e ataca o nosso rins. Quando nós comemos feijões que parecem um rins, não ataca nada e não produz ácido úrico. Porém, quem é vegetariano e come feijão, nunca na vida, nunca, eu digo bem forte, nunca vai ter problemas articulares. Nunca na vida vai ter artrite, artrose, reumatismo, gota, joanete. Por quê? Porque nunca vai aumentar o ácido úrico. Glória a Deus por isso. Agora, se você é desobediente à palavra de Deus e segue comendo carne, quando Deus disse para Ellen White que nenhum grama de carne deve entrar no vosso estômago, então aí você vai estar sujeito a que essas doenças apareçam na sua vida. E quando aparecer, dê glória a Deus. Porque através dessa doença você vai aprender a glorificar a Deus e ser obediente à sua palavra. Não fique maldiçoando, ah, por eu, por que aconteceu comigo, eu vou na igreja, devolvo o diesel, faço cola sabatina, blá, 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 mas na alimentação não quis saber nada. Porque na alimentação não é um conselhinho de uma velhinha, é, é conselho de Deus, não é da velhinha, hein? Nunca esqueça disso. Deus, ela dizia bem claro. Nas visões da noite, Deus me mostrou, o Pai falou. Então não é conselho da velhinha, é conselho de Deus. E conselho de Deus é lei. O, todas as folhas verdes são fontes de ácido fólico e sódio. Todas. E essas folhas verdes têm cabinho. E nesse cabinho tem 23% de sódio. 23% de sódio é a mesma proporção de sódio que tem nossos ossos. Então aprendi a comer tudo. A não jogar o cabinho fora. A picar bem, a cozinhar eles ou comer eles cru também. Mastigar é crocante. As mulheres estão desenvolvendo muita doença feminina. Ou seja, um mioma no útero, um cisto no ovário, é muito problema de útero. Ou falta de libido, que também é aí, ou endometriose, ou, ou doença no miométrio. Muitas doenças, muitas, muitas, muitas. Já, já tive. Treze mulheres que não, puderam, não podiam ter filhos devido a essas doenças. E essas treze, ao fazer a alimentação que Deus deixou no Éden, puderam ter seus filhos. Duas eliminaram, quatro eliminaram mioma, outras endometriose, duas cisto no ovário. E eu tive em Ponto Novo, na Bahia, o um mês passado. Não, antepassado, em agosto. E quando eu falei que haviam treze mulheres que tinham se curado de, de problemas de útero, usando esses elementos usando também os alimentos que Deus deixou. Uma senhora que estava no meio ali do, do, das 200 pessoas que estavam assistindo, levantou a mão, décima quarta, eu também me curei e também já, já tive meu filho. Então, 14 mulheres já tiveram essa bênção de Deus, usando esses elementos. Todos eles têm o formato do útero. A berinjela não é só boa para o útero, senão também ajuda a eliminar as gorduras é, Gorduras abdominais. A pera, ela tem o um formato do, do útero, e quando faz o suco dela com a maca peruana, ou o suco da pera com uma colherzinha de tríbulos terrestres, isso aumenta a libido da mulher. E, e o abacate tem mais de 144 mil fitesteróis, coisa que a mulher precisa somente de 14 mil, para poder ter um bom funcionamento no útero. E eu quero dizer uma coisa para as mulheres: prestem bem atenção no que eu vou dizer. A minha esposa faz 25 anos que é vegetariana. Preste bem atenção, mulheres. 25 anos sem corrimento vaginal, 25 anos sem cólica, 25 anos sem TPM, 25 anos sem nenhum problema de atraso de menstruação e 25 anos sem visitar um ou uma ginecologista. As irmãs delas ficam loucas. Dizem, Como tu não vai fazer Papa Nicolau e fazer isso? Não, eu não preciso disso. Vocês precisam disso, eu não. As, pessoas, as mulheres que são vegetarianas, se querem fazer isso, vai, fazem, só para ter a certeza que não tem nada, porque não precisa. Quando a mulher não toma leite, ou não come queijo, ou não come nada de origem animal, nunca vai desenvolver esses problemas é, no útero. A minha mãe, eu cresci com a minha mãe vendo, eu, eu ouvindo esses problemas. Ah, é porque as coisas não vieram. De que coisa é essa que não veio? As coisas atrasaram. Eu, eu menininho, né, pensava que coisa? Claro, elas não gostaram de falar a palavra menstruação, seguramente. Aí diz as coisas não vieram, as coisas não baixaram, as coisas não desceram. Eu digo, mas que coisa é essa que nunca todo mês é essas coisas. Eu, sempre, eu me lembro que eu sempre pensava assim que eu dormia. Oh, até um dia disse para a mãe: ó oh, mãe, que essas coisas que não vieram? Ah, nada, nada, filho. Mas entre as duas eu sempre conversava isso. Então vai melhorar muito. E se você ainda é vegetariana e está acontecendo isso então, aí tem que fazer uma, uma alimentação crua para é, equilibrar o seu, o seu estado emocional para poder, a partir dali, voltar a uma alimentação é, estritamente vegetariana e seguir tendo essa bênção também, certo? E o homem também tem os seus probleminhas. Hoje em dia... É o, o alimento de origem animal também deteriorou, deteriorou, deteriorou muito a sensibilidade do homem, a masculinidade do homem e até mesmo a falta de testosterona, que não está no alimento de origem animal. Não é porque eu como carne que eu vou ter uma boa B12. Isso é, é ridículo. Eu acho ridículo um médico que uh, sabe que você é vegetariano e diz, ah, você vai faltar B12, faltar o ferro. Quer, quer dizer que carnívoro nunca falta B12. Carnívoro nunca falta o ferro carnívoro, então, é, é a benção do, do, dos milagres dos milagres que nunca falta a vitamina D. Ou seja, nenhum carnívoro falta isso. Seja, é, é uma ridiculez um atrás da outra que eu escuto de médico. Eu digo que, que, que poder para inventar tanta besteira, né? E quem inventa besteira é um besta, né? <laughs> então, é, só pode, né? Só pode. Então, eu digo assim: ó, que, é, às vezes tem até uma artimanha satânica de falar coisas que, eu digo, é incrível. Como pode falar uma coisa, uma maneira tão grande? O cara que estudou tanto, né? Então, não precisa ser médico ou cientista para ver essas coisas. Todo mundo tem, pode ter falta de B12. Todo mundo pode ter falta de D. Todo mundo ter, pode ter falta de, de vitaminas e minerais. Todo mundo. Nós estamos num mundo de pecado. Coma carne ou não coma carne. Todo mundo pode faltar. Meu filho, aos 30 anos, teve falta de B12. e É vegetariano de nascimento. Caiu? Vegetariana? Pode acontecer, e eu, Paulo Ribeiro, 30 anos, nunca suplementei. Oh, não é, de é uma benção de Deus? Uma bênção. Mas o meu filho suplementou. E eu fui, eu disse para ele: não, não suplementa porque é do diabo. Não, Deus fez essas coisas, Deus criou tudo isso. Eu, eu, eu fico triste também quando tem vegetarianos, ou veganos, ou adventistas que, diz, que se tornam fanáticos Eu não, porque as vacinas é do demônio, não, porque os remédios, a farmácia, gente, nem a farmácia, nem a indústria é do demônio. Mas Deus me mostrou isso na minha mente que ele teve que inventar, ele teve que capacitar homens para inventar vacinas, antibióticos, antitérmicos, devido à desobediência na alimentação, para não ver os seus filhos sofrendo. Satanás ele quer que você sofra. Satanás ele quer que você arranque um dente sem anestesia. e Quem inventou anestesia? Satanás quer que você não tome antibiótico para os vírus que você tem, matar você rapidinho. Quem inventou o antibiótico? Então nós temos que começar a, a não é, fanatizar a nossa alimentação e começar a pensar mais. A indústria, produtos alimentícios é do demônio? Então, então o livro Conselhos sobre Saúde é do demônio. Porque na última página, o que me inspirou a ter uma indústria, foi a última página do livro Conselho sobre Saúde, disse: aquelas, aquelas pessoas que têm capacidade no estudo da alimentação que Deus capacitou, coloque fábricas e sanatórios, ou é, sanatórios em espanhol, né? é, Hospitais ou clínicas saudáveis, higiênicas, ou fábricas, ou restaurantes vegetarianos para comer em abundância, para que as pessoas tenham o que comer. Eu vou mostrar amanhã uma citação onde Aleman diz assim: ó, Deus, devido à desobediência dos Adventistas e devido à desobediência em não colocar fábricas de alimento, Deus ia capacitar outros, além dos Adventistas, para formar alimentos saudáveis. E eu digo: que benção! Hoje está cheio por aí, cheio da holística, cheio da nova era, cheio da, da, dos budistas, brahmanistas, Hare e Todo mundo fazendo fábrica. Quem está capacitando eles? Demônio? Está capacitando eles para fazer alimentação? Demônio está feliz. Sabe por quê? Porque sacerdotes satânicos não podem comer carne. Sacerdotes satânicos têm que ser estritamente vegetarianos. Porque Satanás sabe que quando a pessoa é vegetariana, a mente não está embotada e vai ter, per, perceber mais o que ele quer que ela faça. Assim como Deus também pode fazer isso. E tem muitos. Da nova era, do budismo, do brahmanismo, que estão aí com a mente limpinha, esperando o derramamento do Espírito Santo. Eles nem sabem. E eles nem sabem. E tem muitos adventistas, todo fanático no, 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 no seu Adventismo, e estão com a mente embotada para receber as percepções do Espírito Santo, que é o melhor que pode acontecer na sua vida. É, é o que eu vou falar agora. Então, ó, naquela parte branca da melancia, naquela parte branca do figo, na sementinha do figo e na sementinha da melancia, tem arginina, que é um aminoácido que aumenta a testosterona. Gente, não jogue a benção fora. Pega uma melancia, corta aquela parte verdinha, pica ela, coloca no liquidificador com um pouquinho, umas gotinhas de limão, bate bem ela e toma. Quiser é coar, passar pelo um coador de voal para não ter tanto bagaço no estômago, pode coar, mas ela é pura água, aquilo ali é uma benção. toma uma hora antes de ir para a cama e você vai ver estrelas, vai viajar a Marte e vai ter muita felicidade. é, mas é verdade. mulher vira lagartixa. comendo abacate todo dia, comendo, tomando maca peruana com suco de pera é muito bom. E o homem também pode, no suco da melancia pode colocar uma colherzinha de maca peruana também é muito bom. Maca peruana é uma é uma raiz a, a maca é uma planta e dessa raiz eles eles extrai a secam ela moem, e você encontra na casa de produtos naturais maca peruana aí coloca uma colherzinha da, da maca e tem outra raiz também que se chama terrestres e aí coloca uma colherzinha num suco de pera ou suco de ou um líquido com abacate um pouco de, de algum suco natural um detox e isso também ajuda muito o libido da mulher Pode, é, ele é unissex, é para os dois. Mas não, causa pressão, não, não, causa pressão. não, os dois não. O que pode causar pressão alta é o gengibre. Marcopenona. É, a não, não, não é, não é como a azulzinha, a azulzinha dá pressão. É, não, já tomei é bom. <laughs> é. Não, eu uma vez eu tive um probleminha e eu tive que tomar, mas era mais energético, não era tanto menino não. Ah, uhum. sim, não, não, causa nada na Eu que tive problema cardíaco podia ter acelerar mais, né? Sim. Não, nem te preocupa com isso. Não, Deus não falou nada para Noé. Deus disse que a Noé que, que destruiu o homem era carne mesmo. É a carne mesmo. Não, não, isso não. Até Jesus mesmo ele deixou já a determinação. Se tu está fazendo a coisa certinha, ainda que tome veneno, não te fará nenhum dano. Jesus já disse tudo. Então pega as, as, as palavras assim que Jesus já deixou e aplica na vida. Sabe por quê? Porque hoje em dia muitos estão é, usando desculpas para não ser vegetariano. Eu tenho no meu canal no YouTube tem nove vídeos que se chama Série Desculpas. Todas as desculpas que eu escutei nesses 25 anos de Adventista para não ser vegetariano. Agrotóxico é um. Então, e ali no, nesse vídeo eu mostro o que, que o agrotóxico faz no nosso corpo. Quando você vai no médico, ele dá um remédio para você. Ele diz para você tomar um remédio você vai estar curada ou você tem que tomar etapas do remédio? Etapas. É, como é mais ou menos a descrição médica que você tem que tomar por dia o remédio? A cada quantas horas? A cada oito, né? A cada doze. Sabe por quê? Sabe por quê? O que, que o remédio é no nosso corpo? É uma benção ou um intruso? Intruso, ele é um veneno, ele não é nem carboidrato, nem é vitamina, nem minerais, ele não vai ser absorvido como benção. é como um intruso, então ele tem que ser eliminado. Ou seja, a cada oito horas, porque em oito horas ele não vai estar mais no seu corpo. Já eliminou. O agrotóxico é a mesma coisa, ele entra no corpo, é um intruso, Ó, rapidinho ele expulsa. Então por isso que é, disse que não te fará nenhum dano. Agora, se tu não está no caminho, não está dentro de uma alimentação vegetariana, ele pode te fazer um estrago. Então confia no Senhor. Confia no Senhor, segue a bênção dele, que o resto, ó, o resto pode ser maldição. Pâncreas tem dois elementos que é parecido com o pâncreas, a mandioca, essa raiz em si, né? Mas a batata doce, a batata yacon é o mais parecido com o pâncreas. E a batata yacon crua, ela pode ser uma bênção no caso da, do diabetes, reverter o funcionamento do pâncreas. Músculos, quando comemos é, proteínas, precisamos de, de, de potássio e magnésio para fixar a, a, a proteína no músculo. E a banana tem potássio e magnésio em abundância. E o formato da banana qual é? Olha só, um bíceps, né? Parece um músculo. E olha só o que Deus me mostrou naquela época. Então, eu queria saber se realmente Ervas que dão sementes são cereais. O que é que Ellen White fala? Qual foi a primeira coisa que Deus deu? Eu queria saber se as árvores que dão fruta realmente eram frutas. O que é que Ellen White disse que é o segundo elemento que Deus deu? Eu queria saber se árvores que dão sementes realmente fossem as nozes ou a semente oleaginosa. O que é que Ellen White fala que é o terceiro alimento? Eu queria saber se plantas que dão é, plantas do campo são realmente os vegetais ou as verduras. O que é que fala que é o quarto alimento que Deus deu em Gênesis 3, 18? E agora vamos ler em duas partes essa citação. Primeira parte: frutas, cereais, frutas, nozes e as verduras constituem o regime dietético escolhido por nosso Criador. Ponto. Quem escolheu o alimento para nós comer? Quando eu vi isso pela primeira vez, eu disse: uau. Até agora eu fui doente porque eu não estou comendo o que o, o Criador escolheu. Eu estou comendo o que meu pai e minha mãe escolheram. E eles pensavam que comer carne deixaria eu forte. Mesmo o pai criando cavalo, mesmo o pai criando vacas e touros, ele deixou-se levar por esse engano, pensando que eu tinha que comer carne para ser forte, quando os nossos bichos nenhum comem carne e são fortes. Então, primeira parte, mudo a alimentação, faço a vontade de Deus. E você mais forte do que antes. Hoje, aos 57, eu posso levantar 50 quilos no supino que eu não fazia os 27. Hoje aos 57 eu jogo duas horas de futebol, o meus, os meus amigos que são mais novos do que eu, todos cansados, e eu fico ali esperando se o outro time não chegou, falta um para poder jogar também com eles. Eles dizem, ah, mas tu é louco, cara. Eu louco não. Eu sou mais forte que vocês, só essa é a diferença. Eu não como carne, vocês comem. <laughs> essa é a diferença. Só isso. Só. Segunda parte. Estes alimentos que Deus criou, preparados da maneira mais simples e natural possível, são os mais saudáveis e nutritivos. Ponto. Então, quanto mais natural o seu alimento, melhor. E aí estaria um bom de jejum. Tá? Um bom de jejum seria incluído o que Deus criou, frutas, cereais e oleaginosas. Um bom almoço seria introduzindo o que Deus deu, já com a entrada do pecado os vegetais, a salada, o arroz que é a fonte de carboidrato, o feijão que é uma fonte de, de proteína, que pode ser nozes também no lugar do feijão, não precisa ser literalmente feijão, ou, ou pode ser grão de bico, pode ser lentilha ou alguma outra leguminosa também. Então sempre tendo em conta esses três elementos. E o, o jantar já é algo mais leve, mais fruta, um pão torrado, um suco, mais tranquilo porque porque você vai dormir. Ninguém enche o tanque do carro para botar na garagem. A não ser que está pensando em viajar amanhã. Já quer deixar né, prontinho. Mas ninguém bota, vai encher o tanque amanhã quando vai viajar. Então, o carro, seu carro também, a sua máquina vai descansar. Não precisa estar tá sobrecarregando o tanque para descansar. Porque durante o sono, você vai gastar 90, 100 calorias só. Porque o único que, órgão que deve trabalhar durante o sono é o coração. Porque se ele para, alta tá, estamos perdidos, né? mas é só para manter essa caloria aí mesmo, nada mais, certo? É... Alguns testemunhos de obesidade, pessoas que com alimentação crua eliminaram peso. Vou só passar alguns para vocês verem. Essa aqui, menina aqui, ela, eu conheci ela na Universidade Federal do Amazonas. Ela não é adventista e ela fez exercício em casa, só em casa, não foi para academia. O Luciano é um é um, é, ele é um orador de uma igreja judaica em Porto Alegre, tipo pastor na, na nossa igreja, né? E ele tinha um, um sonho de, de fazer maratona, de correr quatro maratonas no Brasil. E ele correu as quatro, está na, na minha revista Alimentação Original número um, que hoje à tarde ou amanhã vou estar tá, à noite está apresentando. E, e ele cumpriu, depois de perder 79 quilos com alimentação crua. Hoje ele mantém magrelo. A Ângela, ela é do Rio de Janeiro, uma amiga nossa, participou em vários projetos meus e também eliminou muitos peso. Tenho um testemunho muito grande dela que não, não podia subir uma ladeira do, do, do quintal da casa dela e hoje ela sobe correndo. Essa foi a maior transformação que eu vi nesses 25 anos. Ela é da cidade de Biguaçu, Santa Catarina. Rosa, em 30, Isso foi em 30 dias num projeto comigo. Essa mulher, ela, em 30 dias ela foi transformada. O corpo dela foi transformado. Ela rejuvenesceu. Esse é o meu canal e esses são os meus materiais que à tarde vou estar mostrando, ou amanhã à noite também, domingo, quem quiser adquirir, fique à vontade. Tem tempo ainda de algumas perguntas ou já invadimos o tempo total? Já passou? Cortamos, né? então? À tarde, então, vamos ficar para as perguntas, certo? Prometo falar menos. Olha a menininha que não pode falar muito, olha só que maravilha. Eu tenho, eu tenho muito testemunho de crianças assim, que assistiram o um projeto, assistiram o um seminário e mudaram toda a família em casa. Uma menção de outra coisa. Vamos levantar Vamos fazer a oração? Como? Como? Ah, para desintoxicar. E também, quando eu, conversando com Jesus, eu perguntei para ele por que você duplicou a alimentação? É, para que ninguém tenha desculpa de que a alimentação é cara. Porque se não consegue comer nozes, come lentilha. Se não consegue comer arroz integral, come macaxeira. Então, nunca tenha a desculpa de que a alimentação vegetariana é cara. E se quiser alimentação cara, exótica, venha pro o Éden, que lá vai ter de tudo. Vamos orar. Querido Papai que está nos céus, é uma gratidão imensa, Senhor, estar na tua presença, estar é, diante de ti, o Rei do universo, e, e poder discernir a tua palavra, discernir os livros inspirados que deixaste para nós através da tua serva, e poder contemplar, Senhor Deus, através da natureza, ainda detalhes do teu grande e imenso amor. E através da na natureza podemos adquirir não só mais conhecimento, também podemos adquirir saúde sabedoria e, e, e poder ter mais vitalidade mais domínio próprio para poder vencer a doença mais grave que tem nesse mundo que é o pecado e se somos vitoriosos Senhor Deus se podemos vencer ter o um maior domínio podemos então purificar o nosso caráter que como Ellen White falou no livro Mente, Caráter e Personalidade, cabe cada homem e cada mulher eliminar seus defeitos de caráter, mas se não somos fortes, se não estamos com Jesus, se não estamos é, aí enraizado ou vinculado a nossa rama com a videira que é Cristo, vamos perder todas essas bênçãos. Ajuda-nos, Senhor Deus, através da alimentação, encontrar essa bênção maravilhosa que é Cristo na nossa vida e poder ter maior percepção do Espírito Santo. Em nome de Jesus, amém. Juntos, avançaremos.